Como é o nome do seu passarinho? Vito. Vitinho, não. Se não, Vito é o seu. É não. Neymar Júnior, é? Vitinho. Peraí, pega uma bolinha aí, vá. A da ele, a bolinha. É. Ah, Neymarzinho. Oxente, ele tirou uma aí, pata. Vá. Ele tirou a pata. Não tem problema, não. Olha. Como? Basta jogar. Vai descarregar. O meu? Comeu. Primeiro curiosinho de Vitor aí. Gostou? Gostei do meu curiosinho de estimação. Agora não preciso mais de gato, cachorro, mais nada. É até o meu. Valeu então. Vamos botar lá no ninho. Bora. Botar de volta lá pro pai e a mãe esquentar ele. Devagar, senão ele cai daí. Eu pego. Tem que botar a mão embaixo. Ele pula. Vem. Aqui, Neymar Júnior. Aqui. Poxa, eu já botei ele no ninho. Ninguém tá ligar pra ele mais. Só ligar porque pequenininho. Aí, ninguém liga pra ele, o gordinho. Ninguém liga pra Vitinho. Ninguém liga pro curió Vitinho, aquele. Jorginho, não é aquele curió que tá no branco ali. Vitinho, olha eu, sou eu. Isso. Painho, ninguém liga pra ele. Vitinho, eu ligo. Tá liguinho? Eu ligo. Não, mas os pais não. Dê tchau. Tchau. Tchau pra cá, mané. Tchau.